Aí, gurizada, tô passando aqui agora no começo do vídeo aí, gurizada, pra falar de uma pescaria que nós fizemos hoje aí, gurizada. Eu e o meu parceiro de pesca aí, Alencar Fish. Gurizada, peguei um bruto do dourado, gurizada, consegui embarcar. Vocês que acompanhar o vídeo agora em diante, vocês vão ver. Briguei bastante com ele num dia antes e na tardinha e não consegui tirar nenhum. Perdi acho uns 3, 4 dourados. Mas hoje saiu o rei do rio, gurizada. Saiu o rei do rio, confere o vídeo aí até o final aí. E vocês vão se agradar aí, oh, muito show a pescaria. Pescaria aqui no Rio Uruguai. Beleza, gurizada? Quem puder se inscrever aí no canal, aí, ativar o sininho, compartilhar aí para fortalecer o canal. Eu já agradeço desde agora, gurizada, porque ó, é com o apoio de vocês aí que a gente vem trazendo mais pescaria, que a gente vem se incentivando a cada dia a melhorar. Beleza, gurizada? Obrigado, valeu! Ui, aí. Escapou. Porra. Que lindo, cara. Vai de novo, vai de novo. Estão aí nessa crista aí. Palpite, né? Aqui é o lugar. Olha ali, hein, cara. É qualizado ali. É o lugar dele. Tá ligado. Ah, dourado. Coisa linda. Ah, escapou o rei do rio, cara. Coisa linda. Escapou, cara. Aí que tá, gurizada, na dançarina. Puxa vida, vamos atrás deles que eles estão aí. Eu vi que ele não pulou muito, parecia que não tá bem fisgado, sabe? Vou jogar em cima lá, de repente tem outro. Sim. Ah, esse aí é. Tá bom, vídeo massa. Vai comer a boca. Meu Deus, o tamanho perdi. Cruzes. Quase me arrancou de cima do barco. Jesus. Meu Deus. Tu viu? Isso aqui é. Quase me arrancou de cima do barco, Alecar.
Meu Deus, e o calçado aqui, homem. Faltou só mais uma. Credo, que pegada, gurizada. Que pegada desse dourado, cara. Mas não sei se não era outro peixe, mano. Alencar, muito forte, muito forte, muito forte. Não sei se não era um bigodudo, cara. Viu? Pegou aí? Não deu conversa, mas saiu. Que barbaridade. Vamos sair aqui, ó. E vamos descer ali de novo. Barbaridade! O mais forte que eu já peguei na minha vida, assim, de não conseguir mexer. Ih, viu? Na água parada, homem. Não abriu o garaté? Não, né? Vou grudar aqui mesmo. Bem, se você quiser, mozinho. Vai trabalhar a tua, né? A tua tá por baixo, né? Ah. Tirei. Tem tudo aí, os malandros. Agora aqui tá tudo pra fora, velho. Aquele. Oh, outro, peixe. Peixe. Foi. Uma arrepiada aqui, né, cara? Outra ponta dourada ali, ó. Agora eu peguei. Chegou? Aê, rei do rio. Ah, escapou, cara. Ah! Rei do rio, cara. Ui, que dourado forte, cara. Deu aqui essa garota. Deu novo. Estão tudo aí, mano. Eu vou ter que ver no vídeo depois. Meu Deus, não, só firmei. Não consegui fazer nada. Não consegui fazer nada, né, cara? Nada, nada, nada. Eu acho que não havia muito pra cá, né? Aquela pegadona foi mais pra lá, né? Onde? Oh. Pegou? Olá, vai ser nessa lá o rio. Agora peguei. Ah! Eu falei? Vai. Dourado, cara. Não, mas é mais, tem. Olá, pegou mais. Opa! Tá aí, bonito! Estão tudo aí! Aí, Alencar! Puxa vida, eu tomei a linha por baixo. Não, pera aí, aqui tá fácil. Vai que eu vou filmar. Coisa linda, chama o cardume! Aí, gurizada, mais um! Mais um puto do dourado, cara! O rei do rio, gurizada! O rei do rio apareceu! Que salto lindo, rapaz! Coisa linda, gurizada! Que pescaria bruta, cara! Que pescaria bruta! Escapar tá valendo, gurizada! Só pela briga, pela emoção que a gente tem de tirar um troféu desse, gurizada! Sem palavras! Sem palavras, toma linha! Esquinha, gurizada, biru! Estourando! É bagaço do dourado! É a picanha, na verdade! Pegou meu por fora, gurizada! Mas escapar tá valendo! Só dele brigar com nós aqui, dá essa emoção pro pescador! Olha o jambarizinho junto com ele, ó! Que lindo, cara! Que lindo! Peixe bruto, a pegada é bruta, gurizada. Sem palavras. Vamos ver se ele cansou, vai planchar. Tá por cima, tá só uma garateirinha por fora, gurizada. Então, vou passar agora aqui porque. Aí, gurizada. Aí, gurizada, ó. Olha o troféu do dia aí, ó.
final de tarde. Que pescaria top. Vamos dar vida para esse rei do rio aqui, gurizada. Vamos dar vida para esse rei do rio. Tá querendo ir, ó. Foi sim, bora! Show, gurizada, show! Isso aí, gurizada, que pescaria top. Bah, gurizada, sem palavras. Isso aí, gurizada, vamos atrás demais. Rei do rio! Rei do rio, gurizada! Oh, tomando linha! Aí! Escapou, gurizada! Que coisa linda, cara! Ah, que foi-se embora, cara! Não quis aparecer na foto. Ah, descendo pra casa, gurizada, da biru aí. Segundo que escapa da biru. Dourado lindo, rei do rio. Que lindo, gurizada. O rei do rio do Uruguai. Vai pular. Ei, peixe lindo. Lindo. Que lindo, cara. Tomando ali. Ah, peixe lindo. Coisa linda, gurizada. O rei apareceu. O rei apareceu, gurizada. E a nabiru. Trabalhar ele aqui, gurizada. Tirar esse peixe. Esse é o sonho, cara. Eu sonho com esse peixe dia e noite, gurizada. O peixe mais esportivo que existe para nós aqui do sul. Que peixe lindo, gurizada. Que peixe lindo, cara. Passou? Uhum. Bem fisgadinho. Espera que eu vou botar o boga dele. Que lindo, cara. Pegou no canivete lá, cara. Olha lá, que lindo, cara. Rei do rio. Ah, rei do rio. Ah, rei do rio. Aê. Que peixe lindo, gurizada! Que barra de ouro! Olha aí, cara! Que peixe lindo, gurizada! Que barra de ouro, cara! Ontem eles me deram um laço, ontem, cara, de tardezinha. Não consegui tirar nenhum deles. Hoje saiu o rei do rio. Que lindo! Escapou do alicate. Vou tirar ligeirinho aqui, gurizada, pra liberar ele, pra vida.
bem fisgadinho. O rei do rio Uruguai, gurizada. Que peixe lindo, cara. Que peixe lindo. Vou botar ele na água aqui pra tirar uma foto, dar uma oxigenada nele. E já voltemos. Ah. Ah, que peixe lindo, cara. Aí, gurizada, ó. O rei do rio apareceu, cara, na pescaria. Que peixe mais lindo, cara, mais brigador, cara. Que lindo esse peixe, cara. Que lindo esse peixe, cara. Obrigado, Jesus, por esse presente. Ontem eles me deram um laço, me deram de relho, igual diz o gaúcho. Me deram de relho, eu não consegui tirar nenhum. Consegui tirar um na biru agora, cara. Vou botar ele aqui, oxigenar ele mais um pouquinho e devolvo pra soltura. Aí, gurizada, ó. O rei do rio vai pra água. Uma fêmea linda, gurizada. Já fez a alegria do pescador. Olha aí. Tá com força, ó. Quer ir embora já. Lindona, gurizada. Foi-se embora. Foi-se embora, gurizada. Foi-se embora. Aê. Gurizada, obrigado aí por quem tem assistido nosso canal aí. Não deixa de dar um like aí, gurizada. Curtir nosso canal, compartilhar aí. Isso ajuda, fortalece a gente trazer mais conteúdo de pesca aí, gurizada. Valeu, obrigado por tudo. Abração.